Tamanduá, peixe, cobra, macaco, tucano, animais silvestres empalhados que fazem parte do projeto Florestinha estão expostos na Expo Grande 2019 e é um dos locais favoritos da criançada que passam pelo local. O sargento William participa há quatro anos do projeto e é ele que explica como funciona as palestras sobre a educação ambiental. A gente leva esses animais nas escolas para a gente fazer uma palestra sobre o tráfico, o atropelamento, a caça, todos esses motivos. Fazemos também o um teatro de fantoche, chamado Homem Meio Ambiente, que é bastante descontraído e as pessoas elas gostam, elas gostam muito do nosso teatro. O projeto Florestinha também destaca a importância da preservação de alguns animais que estão em extinção, como o tatu canastra, a onça pintada, a parda e o lobo guará. Todos os animais são de verdade eles foram vítimas de caça, tráfico, atropelamento. Não foi a polícia militar ambiental que matou eles. É, vamos supor que essa onça pintada ela foi atropelada. Aí o Cras ele vai e recolhe esse animal. O Cras é o centro de reabilitação de mamíferos. É, se ele sobrevive, ele é devolvido para a natureza. Se ele não sobrevive, ele é doado para a polícia militar ambiental que faz processo, porque muitas pessoas não vou poder ver esses animais aqui, como o tatucaná, o lobo-guará, onça-pintada. Na natureza é muito raro de ver esses animais. Aí nós levamos nas escolas e mostramos para as pessoas. O projeto trabalha ao lado social e do meio ambiente, com crianças e adolescentes carentes de 7 a 16 anos. E é desenvolvido pela Polícia Militar Ambiental do Estado, que tem por objetivo tirar esses jovens das ruas e dar oportunidades de terem uma profissão. Para permanecer na instituição, é preciso ter boas notas, ótimo comportamento e, principalmente, disciplina. E a CICRED Campo Grande, preocupada com a formação de bons cidadãos, apoia esta iniciativa. É o segundo ano né, consecutivo que nós estamos apoiando o projeto Florestinha. Né, é um apoio financeiro, né, mas principalmente apoiamos a causa. Né, a principal iniciativa de responsabilidade social do CICRED é a educação. Então, a educação ambiental ela se encaixa dentro do, do, da nossa principal iniciativa. Né? E a gente acredita que é, trazendo o projeto Florestinha né, na Expo Grande, podendo divulgar o trabalho na essência que é feito por essas crianças e adolescentes, para nós é muito válido.